Bora, bora! É isso aí, meus amigos. Bora lá, né? Candeias, Candeias é o destino e a viagem já começou, já começou. E assista esse vídeo até o final que vocês vão saber a regra aí da brincadeira aí de quem soube o que que tinha daquela coisa do posto fiscal. Nada acontece por acaso. Hoje, vocês vão ver aí o que vai concorrer as pessoas que participou, as pessoas que comentou, que falou. Tá aí. Mais pra frente aí do vídeo vocês vão ver. E continue aí com a equipe, continue aí com a gente, tá? E bora, bora. E mais uma vez, obrigada pela companhia, obrigada pelo carinho e bora, bora, Candeias! Eita, que as meninas ali é ligeira, né, Pre? Hã? Tá aí, tá? Carregadinha, manifestadinha, tá bom? Ah, e só pra lembrar, tá? Essa carga como a gente pegou lá da Fred Price, nós nunca tinha carregado por esse pessoal, mas foi top, né, mãe? Foi o salto mais rápido do Zeleste. Foi. Carregou ontem, pagaram ontem. Pois é, tá? Só foi postar ali no correio ali e mandar pra eles e deu tudo certo, né, mãe? Bacana, joia. Estamos seguindo aqui, ó. Movimentadinho aqui. Bora, bora. É isso aí, meus amigos, estamos por cá, tá? Como a gente está com tempo, eu pedi para o marido parar aqui um pouco para mim organizar minha cozinha e lavar as roupas, né? Porque durante a viagem, vocês sabem, não dá. E a gente vai dar tempo, porque ainda vai pegar um fim de semana aí no meio, né? Da entrega. Mas então tá lá descansando. E bacana, joia. Estamos por cá, tá? Aqui tem muito, muito caminhão mesmo, né? Aqui vocês sabem, se abastecer, não paga. Se... se não paga um tanto aí, né? Mas ainda assim compensa. Compensa porque tem tudo aqui. Tem água, tem banheiro, tem tudo. Bora lá que eu vou mostrar aqui pra vocês. Estamos aqui no São Cristóvão. É isso aí. Olha aí, ó. Tá vendo? Estamos aqui. Lavanderia ali, tem banheiro, ó. Os caminhões ficam tudo ali. Tá? Posto bom, muita gente fica aqui fim de semana. Hoje tá sossegado, né? Que é na semana. Hoje tá sossegado. Mas aqui também tem o pessoal que faz alguns serviços. Tem bastante oficina mecânica ali por dentro. Então o pessoal vem pra cá. Muita gente aí, os caminhoneiros mais antigos, tudo conhece aqui o São Cristóvão, tá? Nosso caminhão tá logo ali na frente. É isso aí. Eu já lavei toda a louça. E agora eu vou, coloquei minha roupa lá de molho. E agora eu vou pôr ela no varal. Tá? Trabalhando, né? Eu fico sentada há muito tempo, aí agora eu tenho que trabalhar. É assim mesmo. É assim que funciona. Trabalho em equipe. E o marrento descansando. Isso aí. Bora, bora. Olha lá. O pessoal paga os meninos aí pra limpar, dar um grau, né? Nas rodas, nos tanques. Tá? Então, todo canto que você vai, você vê que o caminhão gera renda, gera emprego, né? Pro pessoal. E isso é muito bacana. Aí tem aqui essas lavanderias aqui, né? Umas tá bem cuidadinha, outras não. Mas enfim, é o que temos, tá? E essas árvores aqui que é top. Faz uma sombra danada, né? É isso aí. É aqui que eu tô. Eu aproveitei, eu lavei toda a louça, né? Limpei as caixas da cozinha, né? Olha aí, deixei tudo no jeito. Top, top. E também aí eu peguei também, aproveitei e lavei um pouco de roupa, né? Porque quando tá viajando não dá tempo de lavar. Então você tem que aproveitar quando tá parado, gente. E aqui a gente tem lavanderia. É isso aí. Bacana mesmo. E olha como ficou linda, né? A roda do Apollo. Ficou top, né? Top, top. Meus amigos. Bacana, joia. Brigadão, viu, Efton? Brigadão pelo presente. Top. É isso aí. Casinha arrumada, roupa lavada, cozinha limpa, tudo arrumadinho. Um tempinho aqui, um... Como que chama aquela palavrinha, Bre? Black, como é que é? Aquelas paradas que os caminhoneiros dá pra descansar? Um Blake. Tá? E estamos saindo aqui. Bom dia! Fala bom dia, Marrento! Bom dia. Tá? E como diz o Marrento, ainda é um dos melhores lugares pra ficar, né, Marrento? Mas é. Ainda é um dos melhores lugares pra ficar. É o posto que o povo mais fica. Né? Que a gente tem acesso à água. E tem muitos caminhões aqui ainda, hein? Aí, ó.
seguindo. Bora, bora. Demos uma parada aqui para abastecer. Falta pouco para passar os buracos, né? Saindo de Fortaleza ali. E falta para passar o pior trecho, já a gente passa. É isso aí. Bacana, joia. E se inscreva aí no canal. Curte, compartilha, deixa aquele like. E bora, bora. Quase uns 7 mil amigos. Estamos quase chegando. É isso aí. Bacana, joia. É isso aí, né? Preparando aqui o Apolo para viagem. E vamos ser selados para abrir, porque aqui a água, gente, não deu nem para pegar água aqui, tá? A água aqui é muito salgada. E quando você lava os para-brisa com uma água dessa, mancha tudo. É complicado. Né? Mas eu vou ver ali com o marido. Mas é isso aí. A equipe aqui tá animada, tá focada. Graças a Deus. Graças a Deus, né? A segunda carguinha aqui do Apolo. Bora, bora. Já tão por cá, pertinho aqui de Russas. Aquele dia nós passamos aqui em Russas à noitinha, né, Breno? Agora já estamos aqui, ó. Russas é uma cidadezinha aqui maior. Maior que tem. Por aqui. É muito conhecida. É aqui na BR-116, quilômetro 158. Ali atrás tinha uns buracos e tudo e tal, que passou bem devagar. Agora aqui tá uma aliviada. Mais pra frente ali tem mais buraco, né, Breno? Tem, mas dá pra ir desviando deles, entendeu? Onde vai ter mais buraco agora, só vai mais de barco. É qualquer coisa também. Aqui é o pessoal que ficou, não. Outra coisa, o pessoal falou e realmente aconteceu. Eles tava muito mais buraco, mas eles andou tampando um pouco, viu, Breno? É, mas não tipo, o pessoal do tampamento de buraco tá tudo parado. Os equipamentos deles, o punhado de máquina, tá tudo parado, tá? Tá aí. Aí passou pra lá, tá parado, e passou agora, tá parado também. Tá aí. Será que faltou material? Tá aí o marreto que não deixa passar nada, tá, meus amigos? De fato, tava mesmo parado. Bom, material deles é a vassoura e o guardinho? Não, ali tem que ter um material grande, tá? Punhado de trator, aquela máquina de rapar. Ah, tá. Mas é isso aí. Mas ó, se não tivesse tampado pelo menos um pouco, aí, né, o marrento ia passar por pela 020, mas aí é mais longe, 140 km. Aí o marrento decidiu passar por aqui, porque aí ele viu que os buracos dava por... Que os buracos lá também tá do mesmo jeito, tá? É, Pre. Ele viu que dava pra ele o Apolo aqui, desviando aqui dos buraquinhos, e ele viu que dava pra romper, entendeu? E outra coisa, tem um posto fiscal lá também, né, que é meio complicado, meio assim, pra agarrar também. E aqui, sendo que aqui agora só tem esse posto fiscal aqui da... Ajuda aí, Marreto, da Pena... Pena Forte. Pena Forte. E indo, não garra, só garra vindo. É isso, Marreto? É. Tá aí. Então, seguindo aqui a viajada. Eu acho que uns 20 dias, não sei, ficou um bocado de tempo lá. Ficou esperando. É.
Depois... Eu acho que essa é uma boa. Mas fala aí pra nós, Gisele, vocês teve que ficar esperando ou vocês pôde pegar outra carga e fazer outro puxa pra depois vocês pegar a carga? Mas ó, outra coisa, Marrento, o Geraldo agora, o Geraldo não deixa a desejar não, você precisa de ver como é que ele amarrou a carga dele, cara. É. Ah, rapaz, você tá brincando? Brinca? Hã? É isso aí, querer é poder, né? Quem não é caminhoneiro, não é motorista... Ele aperfeiçoa, entendeu? Entra com amor, né? É, entendeu? Tem gente que, ah, eu vou ver, vou experimentar. Não. Vai. Eu, você sabe, todos os negócios que nós entrou, que não foi pouco, entendeu? Entrou pra valer. E quando não... acredito que a maioria não deu certo. E quando não deu pra valer, né, mãe? Tá bem. Mas antes do barco afundar, a gente tinha uma coisa com ele, tá? Aqui falando, antes do barco afundar de vez, o Marrento sempre estava procurando uma alternativa, porque também ninguém pode ficar no negócio até ele encher o barco, até ele encher já. Sempre entrei para ficar e entrei para arrebentar, mas não dava certo. É, tá? É isso aí. Não pode entrar, vou ver se dá, tá? É isso aí. Mas bacana, joia. Aqui é russa já, Marrento, ó. Já é. Aqui tá 6,68, 6,99. Você abasteceu a quanto, Marrento, ali atrás? Pois é, foi uma coisa também que fez o Marrento passar por aqui. Porque o combustível por lá, pela 0,20... Estava tudo 6,67, 6,77. É mais caro, né? E daí você entra dentro do Piauí, e Piauí não brinca em serviço, não. Não. Tá? E tem que procurar, né, um combustível de qualidade e de bom preço. Porque senão, a equipe aqui não aguenta. É isso aí. Bora, bora. Como a gente fala, ó, eles estão varrendo a beiradinha aqui, ó. Tá vendo? Né? O asfalto não foi feito, né? Eu não entregou aí do serviço, tá assim, coisado. Você acha que vai? Já raspou, né? Tá desse tipo aqui, ó. Logo depois de Russas. Aí tem esses pedaços assim, uns pedaços arrumados, tá? Então, tipo assim, falta um pouco de organização, né? Vamos fazer o serviço? Vamos fazer o serviço. É isso aí. Agora, é como diz o Marrento, organização só tem organização para o pagamento, né, Marrento? Só, tá? É que é uma coisa meio complicada. Aí. Mas vamos esperar que tudo se ajeita, né? Vamos esperar. Sempre achei bonitinha essa igrejinha, ó. Ela é antiga, hein? Antiga, né, Pre? Tá aqui, ó. Vou passar aqui essa ponte. Aqui também tem água. Olha. Olha que riqueza. Limpinha, Pre. Limpinha, limpinha. É. Olha aí. É, por aqui também tem água. Olha lá. Olha aqui. Que bonito. É aqui na BR-116, na altura do quilômetro 206. Peixe gordo. É peixe gordo? Aí, ó. Peixe gordo, tá? Tá vendo? Os peixes ali devem ser bem gordos. Né? Aí, ó. Tá tudo bem verde aqui, ó. Olha, aqui, ó, vai pro Tabuleiro do Norte, Pre. Aqui. Nesse trevinho aqui, ó. É pra lá, né? E não é longe, né? É eles que faz tudo de caminhão, Pre? Caminhão de estrada, sim. Ai. É um povo que entende. É um povo que entende de Scania. E tem bastante coisa ali de peixe. Eu acho que ele cria peixe. Ele tem tanque. Olha lá, ó. Eles aproveitam as águas. Olha lá, ó. Bacana. 9 quilômetros. Tá aí. Seguimos. Bora, bora. E estamos por cá. Ficando aqui o peixinho que o Fred deu pra nós, ó. Lá de Fortaleza do Ceará. Que peixe que é esse, Marrento? Tilápia. Tilápia. Tá aqui, ó. Fritinho, ó. Que delícia. Olha só. Já dá pra você abrir um bar, viu, Marrento? Dá.
Falta só cerveja hoje. Galho. Olha lá, que galho, delícia. Gente, estamos aqui, tá um vento danado, tá aqui no Posto Mateus. Esse Posto Mateus aqui é onde também tem a fábrica de queijo. Como que chama aqui a cidade, Pri? Jaguaribe. Tá? É por cá que nós tá. É isso aí. Bacana, joia. Bora, bora. Equipe almoçada, começa o serviço. E o pessoal aqui tá trabalhando. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Ainda bem que esse pessoal ainda tá fazendo esse serviço, tá? Porque senão poderia estar pior. Tá? Bem que alguns amigos nossos falaram, olha, eles estão tampando os buracos. Porque aqui o sinal de buraco tampado, que é novo, é muito, muito mesmo. Aí estaria realmente, assim, sem poder mesmo passar. Intransitável, né? É a palavra. Mas graças a Deus, diante da situação, diante de tantos buracos, até que não foi assim dos piores, né, Maria? Não, deu para trabalhar bem. Deu para trabalhar, tá? A verdade seja dita. Claro que não devia ser desse jeito. É, né? Mas enfim, não. Mas pela. Não achou que não tá certo, não. Não eu tá acho certo? Que rodovia, pelo tanto que nós paga de imposto e de tudo e de tanto que o Brasil, que o país produz, isso aqui era para ser um tapete. No mínimo. No mínimo. Quatro pisos. O nosso amigo lá, Bruno Novelino, falou, Marreto? Acabou de mandar aqui agora pra mim. As rodovias lá da Itália, as rodovias de concessão, elas têm validade. Eu não sabe se é 10 ou 12 anos. Aí, ó. Validade. Validade, gente, que depois acabou, muita, faz outra. É isso? Pode dar um tapete a rodovia, que tira ela e bota um. Tá aí, gente. Nosso amigo lá, Bruno Novelino, quem quiser, seguir ele lá, tá? Ele trabalha ali na França, ali na. Como que chama aquele? Itália. Na Itália, naquele espaço ali, ele faz aquela região, né, Maia? Faz, né? Europa. Europa. Faz Europa. Tá? O Bruno Novelino aí, ó. Quem quiser seguir ele, bora lá, tá? Dá as dicas lá. Dá as dicas lá e ele mostra aí os lugares top das galáxias. Você viaja sem sair de casa. É isso aí. Nas Europa. Nas Europa. Viaja. Porque, e outra coisa, tá? Muitos amigos não sabem, mas você sabia que viajar lá da França para a Itália é tão perto, que é muito perto. Uma viagem dessa que uma gente faz, tipo assim, quando uma gente sai de Recife e vai lá pro Acre, dá para uma gente passar uns... Acho que uns 3, 4 países. 3, 4 países, né, Maria? Eu acho. O nosso Brasil é gigante. Porque o Bruno sai da Itália, faz entrega na França e vem dormir na casa dele. Ô, Maestra, é que nem Rubinéia, São Paulo, né? Tá aí, nós não estamos diminuindo não, viu, Bruno? A tua cidade, o teu país não. Não. Nós só estamos contando aqui que o nosso Brasil é gigante. É isso aí. Tá? E o Bruno, gente, ele é brasileiro, tá? Só que ele tá lá nas Europa, entendeu? Faz tempo que ele tá lá e ele é caminhoneiro. Como é que fala lá, pai? Caminhonista. Caminhonista. É isso aí. Bacana, joia. Bora agora. É. Ai, aqui foi rápido. Passei aqui no posto fiscal, foi bem rápido. Daqui da posto fiscal aqui na Paraíba, tem esse pedacinho aqui, era ali Ceará, aí tem um pedacinho aqui da Paraíba, aí depois é Ceará de novo. É isso, Marreto? É assim, tá? Um pedacinho aqui. E uma coisa que a gente observou é que estão pondo fogo mesmo, viu? Com força, olha lá. Ali atrás tinha fogo e com esse calor, né? Qualquer coisinha pega fogo. Então, mas mesmo assim, qualquer paiadinha aí, né? Ali, ó. A Paraíba. A cidade aqui de... Marreta, que cidade que é essa aqui? Marreta, Ipalmirim, tá? Tá aqui, ó. Ó, Marreta, pra lá vai pra Cajazeiras. Mas já foi em Cajazeiras entregar, né? Tá bem. Móveis Eli, se eu não me engano. Lembra? Não, foi o Armazém Paraíba. Armazém Paraíba. Tá aí. Estamos seguindo aqui, ó, BR-116, tá? E o posto fiscal lá de Penaforte não fica agarrado, tá indo, eu acho, né? É só vindo. É, os impostos do Ceará, né, que muitas vezes, que nem o do Marreto, tava até, ia vencer. E muitos amigos aí comentou que se paga os impostos ali antes de vencer. É fato, o do Marreto também tava para vencer, né, Marreto? Eu recebi a primeira, parece. Aí, eu recebi a primeira. Mas aí já recebeu. Tá? Aí pagaram lá e nós... Vazou. Mas ainda bem, né?
dá uma enrolada feia. Feia mesmo. Tá? Ali vai pra Felizardo, Marrento. É. É. Você lembra quando a juventude ia casar, aí os pais falavam assim, quem será o Felizardo que vai casar com o fulano? Quem será o Felizardo que fez isso? É isso aí, o Felizardo é ali. Então, seguindo aqui, ó. E haja água, né? Nesse calorão, haja água. Muito quente. Bora, bora. É isso aí, meus amigos. Como eu havia prometido, né? Hoje eu vou falar pra vocês o que, que é a brincadeira. Então, todos os participantes aí que acertou o que que tava de diferente no Apolo, tá? Ó, só uma coisa. Não fica triste quem não participou. Não fica triste, porque vai ter mais brincadeira aí. Tá, vai ter mais sorteio. Eu espero fazer mais vezes, ok? É isso aí. Bacana, joia. E vou mostrar aqui pra vocês o que o pessoal vai concorrer, tá? É, quem falou alguma coisa, quem citou alguma coisa sobre a diferença aí que tava no Apolo, tá? Muito obrigado pela participação de todos vocês. E bacana, joia. Sorteio. Vai ter dois ganhadores. Um pra cada um, tá bom? Pra ter mais chance. E ó, fica ligado que vai ter mais brincadeira aí. E quem não participou, gente, dessa vez, pode ficar sossegado. Vai ter mais brincadeira aí. Vai ter mais coisa aí. Bacana, bacana, joia. E desde já eu agradeço a todos vocês, tá? E bora, bora. E fica ligado. Porque a gente vai ter mais coisas muito, muito, muito bacana aí na vida na estrada. E bora, bora.